O hotel que se transformou em um marco histórico de Porto Alegre. O TV Repórter vai resgatar um pouco da história deste prédio, que além de ser uma referência arquitetônica no Rio Grande do Sul, abriga um dos espaços culturais mais importantes do estado, que não por acaso recebeu o nome de Mário Quintana, que viveu aqui alguns anos, ainda nos tempos do Hotel Majestic. TVE Repórter, neste domingo, 10h30 da noite.